Fala galerinha, meus amantes apaixonados por criptomoedas. Aqui quem tá trazendo mais um vídeo para vocês é o Raumar. Nessa segunda-feira, o Bitcoin acordou subindo 2,24 no momento desse vídeo. Tá mais tranquilo. Fez um dia de alta ontem. Vamos ver se ele faz o segundo dia de alta ontem. E vamos sobreviver um dia de cada vez. O valor de mercado dele está em 737 milhões de dólares e o volume está em 28 bilhões de dólares, perdão, bilhões, tá, pessoal? De ontem para cá entraram 40 bilhões de dólares no mercado, o que é muito bom, muito positivo. Quando volta o dinheiro para o mercado, o Bitcoin começa a crescer novamente, as criptomoedas começam a crescer novamente, o preço começa a subir, mesmo que devagar. Isso é muito bom para os investidores. Aqui a gente tem um índice de medo e ganância, tá? Que é o Fear and Greed Index, tá? Tá aqui. Hoje a gente está apenas com medo, tá? Isso é muito bom. Ontem estava em extremo medo, hoje ele já começa a indicar apenas medo, depois ele passa para uma área neutra e depois começa a ganância numa subida maior do Bitcoin. O Bitcoin, pessoal, está passando por várias transições. Tem muitos problemas mundiais acontecendo ao mesmo tempo, o que dá mais trabalho, tá, para a subida do Bitcoin, mais medo. Os investidores colocam e tiram dinheiro, o que aconteceu também ontem. Eu estava falando com vocês sobre o fenômeno das stablecoins estarem subindo muito, as criptomoedas caindo muito de valor de mercado. Se você for parar para comparar, as moedas não perderam os seus rankings, ó, mas elas perderam muito valor de mercado, como vocês podem ver. E as stablecoins ganharam valor de mercado. Ganharam bastante valor de mercado nos últimos dias, tá? Veja que as criptomoedas em si vêm perdendo. Algumas perderam muito valor de mercado e outras ganharam muito valor de mercado. As stablecoins não sofreram tanto. Vamos lá para a parte gráfica, pessoal. Vou botar uma nuvenzinha para vocês aqui darem uma olhada, tá? Faz tempo que eu não faço. Faz que eu nunca fiz vídeo aqui sobre nuvem de Ishimoku, tá? E aí, vamos lá ver como é que tá aqui. Então, pessoal, eu tenho meus indicadores, que são as três médias que tá aqui emboladas nas nuvens, tá? O trade está longe das nuvens, tá? O paredão está aqui nos 41 mil dólares. Veja bem que tanto na nuvem de Ishimoku, quanto nas minhas análises, quanto às médias, o preço só fica comprador acima desse volume de Ishimoku, tá? Acima da nuvem de Ishimoku. Aí ele vai virar, você vê que o preço está vendedor da nuvem, ainda está nebulosa, tá muito, não gosto desse padrão abaixo da nuvem, tá? Eu gosto desse padrão aqui, ó, quando a nuvem estreita, tem um rompimento da nuvem, você vê que ela passa por um longo período, uma parte grande da nuvem, para vocês entenderem melhor, depois tem um cruzamento de médias, e aí sim a explosão da nuvem, tá? E aí você vê que ela fica pequena, como se fosse a inversão da banda de Bollinger, né? No Ishimoku ela fica grande na consolidação e fica pequena na explosão, tá? É assim, dessa forma. Como na banda de Bollinger ela expande, na Ishimoku ela contrai quando ela toda vez que ela explodir, ó, tanto para alta quanto para baixa, vocês vão ver que ela vai diminuir o padrão, ó. Aumenta, tem a explosão, diminui o padrão e aí começa a tendência de baixa. Você vê que aqui ela diminuiu o padrão, explodiu para cima, voltou para baixo. Então, agora ela está aumentando o padrão. Quando essa padrão aqui for rompido e trabalhar acima da nuvem, a nuvem afinar, aí sim a gente pode ver uma corrida para alta. Veja que o estocástico e o MACD. Vou tirar a nuvem agora que ela pulou um pouquinho o gráfico, é por isso que eu não uso ela, não curto muito, por causa dessa poluição gráfica. Veja que o padrão do estocástico está virando para cima.
O MACD quer cruzar para cima. Olha o histograma, o que é que está fazendo. O histograma está querendo virar para a parte comprada, assim como o estocástico. Só que reparem bem. Eu vou aumentar o estocástico para vocês agora. Vou diminuir ele aqui. Vejam que ele tem uma linha de tendência de baixa a ser rompida. Então, para ele começar a correr na alta, ele tem que romper essa linha aqui. Ah, Raul Mário, você está passando uma linha no indicador? Sim, funciona, tá, pessoal? Já fiz muito trade baseado só no indicador, só no rompimento do indicador. Funciona se você souber trabalhar direitinho. Veja que aqui ele começa a querer mudar a tendência, tá? Mas muito cuidado, ele ainda não testou, ele tem que trabalhar acima dessa média, fazer uma reversão para dar essa subida, baseado no indicador. Veja que ele está trabalhando. Agora eu vou tirar todos os indicadores, tá? Tanto o estocástico como o MACD, vou deixar as médias móveis. Veja que ele continua trabalhando dentro desse canal maravilhoso, que acho que esse canal aqui é maravilhoso, Maravigold, Maravilindo, Maravitudo. E ele não perdeu esse canal gigantesco ainda. É um canal a ser respeitado. Deixa eu dar uma ajustadinha aqui para ficar bem fiel. Ótimo. Aqui vejam que ele tentou trabalhar abaixo do canal, tá? Não conseguiu, voltou para dentro do canal. O que eu espero? Que ele comece a trabalhar acima dos 41 mil. Lembrando que essa região aqui vai ser uma região de forte resistência. Então, ele tem que trabalhar acima dessa região dos 41 mil. Ele começando a fechar candles aqui nessa região, aí sim a gente pode ver uma possível corrida para alta. Topo do canal, 50 mil dólares. Caso ele não consiga e bata nessa região aqui, ó, que aí ele vai estar com essa resistência aqui desse topinho duplo que não conseguiu passar. Vai ter a média de 100, vai ter acima da média de 20. Aí ele pode vir testar o fundo do canal novamente. Aí ele vai decidir se ele vai perder o fundo do canal ou se ele vai dar outra explosão para alta, tá? Então vamos com calma no Bitcoin. O Bitcoin tá tranquilo, tá sereno. Vamos devagar, investidor, para você não ir com muita sede ao pote também. Fracione suas entradas, tá? O mar não tá para peixe. O Bitcoin é um ativo difícil de se trabalhar, tá? Então tem muita manipulação aqui, muita volatilidade, muita coisa em jogo. Quarta-feira é a reunião do Fed. A gente tem que tomar cuidado também. O mercado pode ficar com medo, tá? Então vamos devagar, pessoal. Para você que ficou até aqui, aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal, compartilha esse vídeo. Seu like é muito importante para o crescimento do meu canal. E lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda. Aquele abraço e fui, galerinha!